E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Pra vocês naquele jeitão. Ei. Ele tava aí, ó, 21.7 ele mandou, porque se isso é GG, eu sou um tatu. Ele tava aí, mano, eu acho que ele foi buscar uma bisnaguinha, hein. Tempo. 15. 14. 13, 12, 5, 4, 3, 2, 1, repito. Vai pagar pro Chico da Rocha. Caralho, eu não zico nunca mais, velho. Chico da Rocha. Ganhou, mas não ganhou, velho. Por quê? Porque tinha que estar interagindo na live. Você mandou só cupom sonho, velho. Pelo menos tinha que ter interagido um pouquinho na live. Puf, nunca mais dou sub. Tá bom. Vocês querem ver como que... Agora eu nem ia explanar legal, não. Mas agora eu vou explanar. Olha só como é que eram as mensagens do Chico da Rocha. Durante a live de hoje, ele entrou na live, mandou salve, Saulão Azul, 19h54. E depois só foi participar do sorteio e não falou mais nada. Não precisa dar sub não, meu lindo. Só dá sub se quiser mesmo. Aqui a gente tem uma regrinha pra evitar bots ganhando. Não tô falando que você é bot, mas tem uma regra que evita o bot ganhar. Dezinho! Com sonho, 50 dólares vira 70 e vamos tentar ganhar uma free hand pra ele. Será que é inscrito que acabou de profitar aqui? De cobra? Lógico que é, né? Tomo, de cobra. Acabou de ganhar uma Desert Eagle. E uma navaja. Nossa, esse é o de cobra, papito. Forrou o mundo, parabéns, de cobra. Oh, de cobra forrou mais uma. Que isso, cobra? Parabéns! Que isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tiros aqui, ganhou ela. 106... Nossa, velho. Caralho, tipo, eu fico muito feliz de você, que você ganhou. Porém, você ganhou um tiro depois das... Tipo, tu tava dando tiro na de 500 dólares, ó. Nossa, se você tivesse ido mais um tirinho na de 500 dólares. Mas foi bom pra caralho, forrou. Parabéns, de cobra. Ele quer uma free hand. Falcon free hand, ele quer uma dessa, clã. Vamos tentar, né? É o sonho dele, pô. É o sonho dele. Então toma! Então toma! Então toma a sua free hand, meu lindo! Ah, não tem ela! Não tem ela! Não tem ela! Mano, a gente depositou 50 dólares pro inscrito, pegamos uma faca... Mano, duas tentativas, pô. Duas tentativas. Ó, tem uma Classic Forest Lily Pad. E aí, ô Dezinho? Qual você quer? Tem a opção de você esperar essa faca entrar e depois pegar. Mas e aí, você prefere que eu pegue a Classic Forest Lily Pad pra você? Pega ela. Tá, ele não quer que espere a free hand, ele falou que é pra pegar a Classic. Acho legal, acho bem legal. E mais um profit aqui, ó. Mano, que isso? O CSGONET bugou. Junin, um dog virou uma navaja. Aí, ó, chegou a faquinha... Ela veio Minimalware. Vale R$1.000 praticamente. Ela veio Minimalware com o nome de Coração. Olhe para Dagger Coração. Dois cliques de 5 doll virou uma faca de 166. Irmão, posso ser sincero? Aqui a gente já tá num lucro muito bom pra tu. O que eu vou fazer agora? Eu vou abrir tudo de caixa covered. Tu já tem faca, tu já tem luva. E o que vier tá ótimo e já era. Legal, veio uma AK Nightwish, uma Famas Commemoration. Ok, dá até pra gente vender essa daqui e abrir mais uma, né?
Legal, uma Glock Bullet Queen. Ó, a Glock Bullet Queen não tá disponível. Essa M4 Royal Paladino é bem legal. Agora, essa AK Nightwish. AK Neon Revolution. Tomara que essa Famas Commemoration venha, porque ela tá muito linda. Ainda tem 5 doll. Irmão, eu desafio os deuses do CSGO.net a pagarem uma Alpes Imóvel aqui. Puta que pariu! Nossa, mano, eu achei que ia vir de primeira. Tá, chegou a M4 dele aqui, a Royal Paladino, ela veio veterana, porém com 4 adesivos. No final das contas, deu bom demais. Só essa faca que a gente pegou pra ele vale 918. Quando a gente depositou $50 na conta dele, essa faca vale $190, tá ligado? Fora que ainda vai vir um monte de skin aqui pra ele, ainda vai chegar a Canon Revolution e a Famas que acabou de chegar aqui, ó. Essa Famas testada em campo com adesivo do Phelps. Testado em campo com 2 adesivinhos, 86. 1.100. $50 virou $228 na conta do inscrito. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus. 2 tiros, pegamos a luva não, a faca pra ele. E depois eu preferi só aumentar o lucro e ganhar umas skinzinhas aqui na moral. Resultado foi que a gente pegou uma M4, uma Famas e uma AK a mais que a gente já tinha pego a luva.